Nossos comentaristas não refletem necessariamente a opinião da 96 FM. A 96 FM apresenta Meio Dia RN com PG. Oferecimento. Alves Gestão e Segurança, a melhor solução de portaria e limpeza para o seu condomínio ou empresa. Ligue agora e peça um orçamento. 988389363. Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Gráfica Sul e Editora, a sua melhor impressão. WhatsApp 991711560. Cantinho Sertanejo, há 30 anos, unindo os sabores do sertão e do mundo num só lugar. Siga @ Cantinho Sertanejo Natal, Florata Tirol, o mais novo lançamento Moura do Bem em Natal. Ligue para 40 20 3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol. Nemo, não é só sushi. Conheça nossos pratos executivos a partir de R$35. Instituto de Olhos Marco Rei, tudo para você enxergar bem.
Boa tarde, Natal. Boa tarde, Rio Grande do Norte. O meu dia RN desta terça-feira, 26 de julho, está entrando no ar. Boa tarde, Luiz Henrique. Boa tarde, Bruno Araújo. Salve, salve. Uma ótima tarde a você, nosso ouvinte, espectador, BABG, Guilherme Armandinha e a todos os avós que nos ouvem. Hoje é o dia dos avós. Parabéns a todo vovô, a toda vovó que nos prestigia com a sua importante audiência. Caicó e o Seridó em festa, também é dia de Santana, isso. Por isso o dia dos avós. Isso, ela que foi a avó de Jesus. De Jesus, Santana. Então, Seridó em festa, Caicó, talvez mais em festa do que qualquer outra coisa essa semana. Inclusive teremos provavelmente um desfile de políticos na quinta-feira na feirinha de Caicó. É verdade, e boa tarde pra você, Luiz Henrique, Bruno, Amanda. Ontem nós já tivemos um desfile de político lá na feirinha de Santana em Currais Novos, né? Sim. No leilão, ontem foi o último dia da festa Santana em Currais Novos, né? A todos os avós que nos assistem, que nos dão audiência, nos privilegiam, aquele abraço e aquela gratidão permanente, viu? Hoje que tem a procissão, né? Em Currais Novos a procissão é hoje, porque ela sempre tradicionalmente ocorre no dia de Santana. É, olha, prévia da inflação desacelera para 0,3% em julho, com a deflação de combustíveis e energia elétrica. O governo do Rio Grande do Norte confirma a realização da Festa do Boi entre os dias 8 e 15 de outubro. Procuradoria-Geral da República pede arquivamento de denúncias da CPI da pandemia contra Jair Bolsonaro, gente. Olha, a PF desarticulou uma organização criminosa especializada no refino de drogas no Rio Grande do Norte. Operação da flagrada hoje de manhã, gente, que combate o crime organizado em Mossoró, Operação Emera, para desarticular uma organização criminosa responsável pelo refino, adulteração e preparação de drogas em laboratórios clandestinos desativados em setembro de 2021 lá na cidade de Mossoró. Foram cumpridos aí 17 mandados judiciais expedidos pela segunda vara criminal de Mossoró destinados a efetivar buscas e apreensões, intimação de medidas cautelares e prisões. Os mandados foram cumpridos na cidade de Curitiba, no Paraná, Apucarã, no Paraná, Macaíba, no Rio Grande do Norte, Riacho da Cruz, Porto Alegre, Mossoró, Marizal e Currais Novos aqui no estado. Essa investigação teve início ano passado, em setembro, quando os policiais descobriram o funcionamento do laboratório clandestino em uma residência no bairro Costa e Silva, lá em Mossoró. Já o major da Polícia Militar do Rio de Janeiro é investigado por agredir uma empregada doméstica que trabalha em sua casa no Recreio dos Bandeirantes, na zona oeste do Rio de Janeiro. A empregada levou uma tapa no rosto por ter chegado atrasada. As câmeras são claras. A empregada entra com o major, ele num tom sempre muito afirmativo em cima dela. Há uma discussão em algum momento lá e ele mete a tapa na cara da empregada. Lá a discussão, segundo a empregada, teria sido ocasionada por um atraso dela. A Casa Grande parece que nunca foi retirada do lugar, né? Porque esse tipo de comportamento lembra muito o comportamento que se tinha em relação aos escravos. E parece que essa herança não largou ainda o comportamento de algumas pessoas, sabe? Porque imagina, você dá um tapa na cara de um outro ser humano, é uma coisa tão indigna, sabe? Eu acho que é um dos gestos, eu acho que é o tapa na cara e a cusparada. São as duas coisas mais indignas que eu acho que você pode fazer em termos de discussão, em termos de comportamento numa discussão. Reprovável demais. Enfim. É, o que precede a discussão em torno da Casa Grande que você falou, Beana, ao meu ver, é um país violento, são pessoas violentas, uma violência nua e crua. E em relação à primeira notícia, dizer que nós estamos então dentro de um marco de negócios que fecha, né? Porque agora não só consumimos, distribuímos e refinamos. Olha só, temos toda a cadeia econômica da droga muito bem instalada, com boas refinarias de droga, né? Alô, poder público, se liga, meu. É, e o anuário da segurança, não me engano, foi anuário, né? São 58 facções criminosas no Brasil. Exatamente, né? foi. O crime, a gente tá vendo cada vez mais organizado e as estruturas públicas de segurança sofrendo para conseguir combater essa organização das redes criminosas. Ou seja, né? Nós crescemos sob o adágio de que o crime não compensava, porém temos hoje, entre tantas possibilidades e leis que são brandas, porque o sujeito é preso, mas é solto. Olha, meus amigos, você que está em dúvida onde vai almoçar, não perde tempo não, escolha a Nemo Sushi, gente. Falar sobre o menu Nemo, diariamente com pratos executivos a partir de R$35, com opções para todos os gostos, desde fruto do mar, filé, frango, mignon, assim, não é fácil. Aliás, além dos pratos principais a partir de R$35, você tem opções de entradas e sobremesas por apenas R$15. Gente, esse menu Nemo é válido todos os dias, inclusive no final de semana. Tem também o Happy Hour da Nemo, a partir das 16h30, 17h, Chopp Stella
por R$ 5,50 e drinks com 50% de desconto. Também entradas com descontos especiais. É, meu amigo, ambiente fantástico, sofisticado e acolhedor. Nemo Sushi na Trairi é estrutura. Olha, você sabe falar bem em público ou diante das câmeras? Sabe passar sua mensagem com clareza e conquistar audiência? É, se você quer desenvolver técnicas para se expressar melhor em público ou na hora de gravar um vídeo nas suas redes sociais, você precisa conhecer a Vox2U. Nosso curso, o curso da Vox2U, é super prático, dinâmico. Os alunos sobem no palco em todas as aulas, avalia suas performances, ela é gravada, depois avalia o feedback das performances que ele teve frente à turma. Vocês trabalham todos os pilares da comunicação na Vox2U, desde a programação neurolinguística ao discurso e à arte de contar boas histórias. Conheça a Vox2U, Escola de Oratório e Comunicação, com duas unidades, no Tirol e Cidade Verde. E o zap deles para mais informações é o 99453-6666. 99453-6666. Cara, vocês viram esse vídeo do safadão aí? A deputada federal Elísia Virgínia, do PP, denunciou o safadão, o S. Safadão, o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, por suposta erotização infantil em um vídeo compartilhado pelo Wesley nas redes sociais com a filha dele. O Wesley compartilhou um vídeo dançando, Bruno Luiz, com a filha dele. A publicação tem a ver com a divulgação da nova música de Safadão, Macetando, que contém letras aparentemente inadequadas para menores. No material divulgado pelo artista na noite de domingo, esse clipe foi publicado por ele na noite de domingo, o cantor aparece dançando ao lado da filha dele, de 8 anos, para divulgar a música. No ofício encaminhado à ouvidoria do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, a deputada alega que o material contém evidente erotização infantil. A denúncia foi encaminhada ao ouvidor do Ministério, Nabib Henrique Charim, que, segundo a Elísia Virgínia, já acusou o recebimento do material. E aí, Bruno? Eu fui olhar aqui a letra da música. É de mau gosto, de fato, né? Olha só. Sem essa de namorar, não tô querendo me envolver. Comigo é só botada, é só macetada. Se apaixonar pra quê? Modo foda-se ativado, hoje eu tô putão. Aumento grave, solta esse beat, que ela vai jogar no paredão. Assim, Bruno, a letra pra uma criança de 8 anos, ela é bem literal, né? Então, assim, eu não sei até onde cabe a deputada federal fazer essa manifestação, mas eu vejo de péssimo gosto. Eu, enquanto pai, não faria esse tipo de exposição da minha filha de forma alguma, mas cada um com seu cada qual, e a criança, no fim das contas, ela é vulnerável a alguns comportamentos no seu entorno, e talvez a intenção da deputada fosse, de fato, preservar ou simplesmente aparecer às custas da fama do Wesley Safadão. A deputada Elisa Virgínia de Souza Fernandes é do estado da Paraíba e pertence aos quadros do PP. Ela é uma suplente em exercício. Certamente terá o seu nome falado hoje em verso e prosa por todo o Brasil por causa dessa notícia. Pressuponho que ela seja candidata à reeleição. Se a gente for analisar o objeto da questão, aí a gente tem que, porque se a moda pega, gente, a gente vai ter muita denúncia contra muita gente. Vocês concordam? Porque letra desse naipe é o que mais tem. Ora, uma das músicas que mais faz sucesso hoje diz "Tem cabaré essa noite". E foi proibida, segundo eu soube, lá em Caicó, pelo, não sei se foi pelo padre, o ministério, pela coisa, parece que ela ficou... Na verdade, foi proibida nos parques. Não foi proibida, não. Até nos confirma o que está acontecendo, em Caicó. Não, foi proibida, não. O juiz pediu aos donos dos parques, se puderem evitar, evitem. Isso, não tocasse. E, sinceramente... Proibida. Vocês acham que eles evitaram? Mas, sinceramente, eu não acho uma decisão ou uma recomendação ruim, não. Porque um parque de diversões tende a receber crianças. E esse tipo de música tocar num ambiente frequentado por crianças é de mau gosto, Bruno. Não cabe. O Brasil, nós estamos de pés à cabeça. Mas não é de hoje, né, Bruno? Os pés estão para cima e a cabeça está para baixo. A gente vê músicas de carnavais sem nenhum sexto sentido, antigas, serem proibidas. Duplo sentido. É, de serem tocadas no carnavais. Mamãe eu quero mamar, pegar chupeta aqui, papai. E tantas outras, proibidas, sendo censuradas, porque os dias se atualizaram e essas músicas não cabem. Mas a gente vê permitido, seja em FM, seja em parque de diversão, ou seja um próprio pai com uma filha de 8 anos, explorar músicas com letras pesadíssimas.
pesadíssimas, é uma indecência. É, a música é de péssimo mau gosto. Aliás, Safadão tá indo por um caminho, pro caminho do piseiro. Ele agora, ele se machucou da lombar. O principal motivo foi essa dança que ele faz. Venha, venha. É, Vixe, ele tá se machucando dançando, imagina que venha. É o principal motivo aí, as coreografias das músicas. Agora, uma ação, uma deputada denunciar o cara, principalmente a menina de 8 anos sendo filha dele. Ele... Mas isso é relativo, tá? Não, relativo Bruno, não. Se a mãe concordou e o pai concordou. Não. Mas peraí, então, Bruno. Assim, olha, eu acho um exagero desses dias atuais que a gente tem vivido, da necessidade de você se intrometer na vida do outro que não tem nada a ver. A música é de péssimo gosto, como tantas outras que a gente tem escutado no Brasil, e todo mundo não questiona nada, mas é proibido, mas proíbe filme A, proíbe filme B, proíbe música A, porque não é a música tem duplo sentido, ou os filmes têm duplo sentido. O certo agora é incentivar personagem gay, é Maurício de Souza agora dizer que vai criar um personagem da música. Tá misturando as coisas, não, Bruno. Amigo, eu tô fazendo meu comentário. Tá misturando as coisas. Você me permite? Conclua. Pronto, fica, se você me permite fazer meu comentário, você faz do jeito que você quiser. O meu faz do jeito que eu quiser. É, mas como é que um debate eu tô aqui pra comentar? Não, eu não tô debatendo com você, não. Eu tô comentando essa notícia. Não, mas eu vou debater com você. Ah, tudo bem. Tá aí, isso aí tudo é legal. Tudo é legal. Mas o que... Enfim, é um mundo que quer ser muito certo, tá tudo errado. Posso? Vai lá. Concluiu? Pode. Pronto. A minha preocupação é a seguinte. Num parque de diversões, você não tem como mudar. Num FM você tem como trocar o dial. Numa TV você tem como fazer a troca. Você tem um botão lá que você desliga. No parque não. Ponto. Sobre essa questão dos pais, a gente precisa lembrar quantas denúncias a gente tem de pais que abusam de uma forma ou de outra, e eu não estou falando aqui só sexualmente, das crianças. E aí quando a gente passa essa percepção de que porque são os pais pode, cuidado. Tem que ter cuidado. Porque senão a gente faz com que a sociedade entre naquela neura de que não se mete a colher em situações determinadas. A criança, eu repito aqui, a criança é um ser vulnerável. Ela não tem poder de escolha, porque muitas vezes quem escolhe são os pais, são os responsáveis. Então quem vê uma criança em situação vexatória de vulnerabilidade ou de ataque aos seus direitos básicos, precisa sim ter alguém para levantar a voz e erguer. Neste caso especificamente, aqui falando especificamente deste caso, eu não sei até onde caberia uma representação na justiça. Eu me preocupo muito nessas discussões com uma palavrinha que está muito em voga agora e que preciso que a gente tenha em mente, que é a chamada hipocrisia. A música que é proibida no alto-falante do parque, ela está presente na lista do Spotify da criança de 8, 9 anos e vai continuar presente. Essa é uma discussão em que há pessoas que acham que o Estado pode tudo e tem tentáculos que pode... Nós, enquanto pais, avós, tios e tias, temos sim responsabilidade, não precisamos e não podemos terceirizar a educação dos nossos filhos, muito menos para as escolas. É preciso ter um olho no peixe e um olho no gato lá, ao mesmo tempo. Achar que o Estado tudo pode, eu acho as músicas de absolutamente mau gosto. Não é de hoje, nós somos de uma geração que cresceu escutando Na Boquinha da Garrafa e eram discos anualmente que vendiam milhões de cópias, milhões e milhões de cópias. Vendiam brinquedos para criança. Brinquedos e por aí vai. Isso não é de hoje. Nós voltarmos no tempo, no Brasil e no mundo, teremos as mesmas situações. São ciclos que vão passando. Vocês imaginem se a moda pega em relação à Anitta, que eu acho que tem todo o direito de fazer a música dela. A questão do funk, por exemplo, nas comunidades do Rio de Janeiro, é uma questão cultural. Eles crescem ouvindo isso, gostam disso. E quem sou eu? Ou quem é o Estado para dizer se essa nota tem A ou tem B ou tem que ser cortado? Isso é censura, que eu não desejo que volte ao Brasil para ninguém. O Wesley Safadão tem todo o direito de fazer isso, até porque se a filha não fez com ele, ia fazer com um coleguinha na escola, ia brincar, ia fazer a dança. E a gente vai fazendo. Aí você diz, Luiz, mas como pode? E a educação? Onde é que fica a educação? Isso é uma questão nossa. Você, indivíduo, responsável, autorresponsabilidade de quem quer que seja. Sobre a questão que Bruno pontuou do Maurício de Souza ter sinalizado a possibilidade de, daqui a algum tempo, ter personagens gays nas revistinhas da Turma da Mônica, ora, a pessoa não se torna gay depois de adulta, não. Ser gay não está ligado única e exclusivamente ao fato de você ter relação sexual com a pessoa do mesmo sexo, não. Então, a gente está vivendo um momento diferente. Quem não quiser que seu filho consuma esse determinado conteúdo, não compre a revista. Não compre a revista. Agora, a sociedade precisa ser representada de acordo com aquilo que ela é. As pessoas precisam se ver.
A gente não via, por exemplo, personagens negros em determinadas produções cinematográficas de Hollywood de forma positiva. Nos desenhos da Disney, a gente não via isso. E hoje a gente vê crianças extremamente empolgadas porque estão se vendo lá. Então, eu acho o seguinte, a produção de cultura, ela precisa representar a sociedade de forma geral. E você, os pais, os responsáveis vão dizer, até determinado momento, o que você consome. Depois que você virar adulto, aí você escolhe. Não, mas eu acho que você entendeu. Talvez eu não tenha sido feliz no que eu quis dizer. Eu não sou contra o Maurício de Souza discutir e fazer o personagem homossexual nos livros. É, então eu entendi errado. Nas histórias, não. Eu tô falando dos dois pesos e das duas medidas, foi o que eu quis dizer. Mas são coisas diferentes. Não, da hipocrisia brasileira. Tá entendendo? A deputada se doeu aí com um safadão usando a filha dele no clipe dele, mesmo de péssimo gosto, e entrou com a representação do Ministério das Mulheres. Mas se permite, é um exemplo, a Anitta botar mil músicas no FM, no Spotify, se permite, e ninguém toma atitude nenhuma. O que eu quis falar é mais uma vez sobre os dois pesos e as duas medidas que se usa. Mas, Bruno. Como o Luiz Henrique disse, por exemplo, quer dizer, não foi de discussão, não, que a gente já até tratou desse assunto aqui em relação a outros filmes. Homem-Aranha, Super-Homem, daqui a pouco será o Hulk, já se discute o Hulk homossexual. Tem nada a ver, não. Isso aí faz parte da vida, do cotidiano, e cada dia mais se estará presente. Quem quiser conviver com isso, convive. Quem quiser consumir, consome. Quem não quiser, não convive nem consome. Isso. O que eu entendi do que você disse é porque não, você... Não, o que eu tô falando tá variado os dois pesos das duas medidas. Você comparou as duas coisas como se o fato de ter um personagem gay tivesse relação com a erotização das crianças, e não tem. Não. Você inclusive usou agora no final do seu comentário, nessa questão que acaba vira gay com 20 anos, não é um incentivo dele ser gay. Não, eu não falei nada disso. Não, mas isso foi um comentário meu. Não teve a ver com o que você falou. Não falei nada disso, apesar de ser totalmente contra as crianças, pelo menos até 12 anos, ter acesso a esses conteúdos. Sou totalmente contra. Quem quiser me chamar de preconceituoso e conservador, eu acho um desserviço você implementar educação sexual para crianças e menores de 12 anos. Olha, que cada um faça, escolha as opções que queira, que os pais discutam isso dentro de casa com naturalidade, que conversem sobre isso. Agora, botar a goela abaixo, uma educação sexual para menores de 12 anos, eu sou contra. Inclusive, se os colégios de meus filhos estudarem, vierem com essa disciplina desse formato, eu mudo. Agora você quer ver uma coisa? Agora, né? Depois de 12 anos, que ele já está sendo formado, agora, já começa a distinguir... Mas esse é o problema. Começa a distinguir os pensamentos, que se conversa dentro de casa, que ele tem acesso aos conteúdos. Agora, obrigar, por causa de uma cobrança de um parcelamento da sociedade, a botar esse conteúdo goela abaixo, eu não sei. Nós vivemos numa sociedade absolutamente erotizada e não é de hoje. Vou dar um exemplo claro que está acontecendo agora. Eu leio vários portais e tal, e a novela Pantanal é um grande sucesso. Sim. É um grande sucesso porque para a turma da antiga, que não via novela há muito tempo, viu ali o remake de algo que fez muito sucesso e tal. Ela entrou no 8 agora. Mas o que me chama atenção na novela? E aí me chama atenção no G1, quando você entra lá do lado direito, tem sempre a notícia do Pantanal. Rapaz, todos os dias a notícia da novela é de alguém que está transando com alguém. É só isso. Primeira transa de fulano com... quando você entra no Globo.com, do lado direito, em cima, tem sempre a notícia do Pantanal. É claro, divulgando a novela. Mas, rapaz, nos últimos 7 dias, eu não vejo nada que não seja a primeira transa de Jovem não sei quem. A primeira transa. Fulano faz amor com Beltrano. Eu não estou reclamando não, tá, gente? Isso é só um exemplo do processo de erotização, até que novelas consideradas sensacionais... As pessoas gostam disso, buscam isso. A música do menino do Natanzinho, essa música agora, gente, é impressionante. Todas essas músicas têm pegada. Isso é uma voz cerebral. Eu passei a semana passada. A música é um hit. Qual é a música dele? Tem Cabaré Essa Noite. Ah, é dele. Rapaz, ele se apresentou na Expocrato. Tá tocando, viu, papai? Rapaz, ele se apresentou com o Gustavo Lima. É assustador. Gustavo Lima chamou ele no palco e disse assim, na Expocrato. Tá tocando, viu? Vem aí o cara do momento, aí entra o sujeito. Ele é um cara meio grandão, assim, cabelão e tal, com um cinto lá de seus 5 mil reais, usando um copinho de uísque aqui. E tirando onda, ele é uma versão muito clara, atual, claro, moderninha, de Reginaldo Rossi. Quando eu vi aquela figura, o cara é uma figura, sabe? Ele fez, inclusive, cantou numa festa recente. A lotada é o tanto que vem. Impressionante. Ele criou um cachê caríssimo. É. Dizem que já na casa de 300, 400 mil reais. Detalhe, artista que surgiu na pandemia, hein? O cachê dele.
sem agenda, online. Agenda super lotada. Agora, Bruno, olha só. Como essas nossas discussões aqui são importantes. Cantando para os adolescentes. Um ouvinte aqui coloca no chat dizendo o seguinte: bota desenho de gay para teu filho, BA. Leva ele na Vogue, já que é normal. Entende? Ó, ao nível do preconceito do comentário. Primeiro, não existe desenho gay. Tem que rir para não chorar. Não existe desenho gay. É um nível de ignorância que assusta. E por isso que esse tipo de debate é tão importante. E quando se fala, por exemplo... A Vogue tá aberta ainda? Não? Eu não sei. Tá aberta ainda? Eu não sei. Fala pro chat da gente se a Vogue ficava atrás da, mas tem outros, se o, tá o nosso ouvinte tiver curioso sobre frequentar tais lugares, tem outras opções aqui em Natal, tá? Bora lá, gente. Bora vazar. Vamos nem comentar. Ah, peraí. Só um comentário rapidinho aqui, ó. Arthur mandou... Coitado das músicas de Genival Lacerda, com ele está de olho na boutique dela. Lá ia ser processado por assédio moral. Isso é verdade. Isso é verdade. Te comia na cama. E Sandro Becker. Sandro Becker hoje é direto pra prisão, velho. Bruno, os tempos são outros, né? Então, assim, os tempos são outros. A gente tem Sandro que entender... Becker, essa música de Sandro Becker é de 83. É. Se brincar, talvez tenha sido uma música. Sandro que tem um bar aqui, né? Mais tocado no ano. Restaurante aqui, entendeu? Você já viu um perfil de um carinha que ele usa um filtro de uns olhos grandes e ele começa a cantar as músicas e aí percebe que as músicas têm duplo sentido no meio da cantoria. E é interessante, Bruno, porque tem músicas que a gente simplesmente não percebe. E quando o cara começa a cantar, que ele começa a fazer aquela careta, no momento em que chega na parte de duplo sentido, você pensa, pô, é mesmo, tá falando de sacanagem. Lembrando que o Biratã nos recorda que Tico era um gato, né? Tico? Era um gato. Então Tico comia na cama. Tico comia no sofá. Tico comia então, a noite inteira, Tico comia sem parar. Tico não parava de miar. É verdade, ele é um gato. Agora alguns maldosos vão achar que é diferente. Que é safadeza, sabe que é esse jeito com maldade. Mas na se cabeça. Fosse nos dias atuais. Tico não ia miar. Anitta pode, Sandro Beck não poderia. Pronto. Entendeu? Eu acho que você tem um recalque em relação à Anitta. Acho que você tem inveja da tatuagem dela. De jeito nenhum. Eu acho o maior produto de marca do Brasil dos últimos anos disparado. Você tem inveja da tatuagem da Anitta? Não, não tenho. Escute, Bruno. Eu respeito quem consuma, Anitta. Eu não consumo, Anitta. Mas respeito. E acho um produto. Não, ela enquanto cantora. Acho uma cantora terrível de ruim. Acho as músicas terríveis. Mas ela é extremamente eficiente e competente. Sim. Ninguém pode desacreditar essa moça. É o maior produto made in Brasil dos últimos tempos. E só um detalhe sobre Anitta. Inclusive com apelo sexual. Não, mas Anitta... Algumas, na verdade, música latina em geral, Santos tem muito essa pegada. A gente está falando da artista do Brasil no momento que mais tem notícias transversais. Por exemplo... Foi indicada, inclusive, ao VMA da MTV Internacional. Ela desperta debates na política, na economia, mas só para finalizar, Anitta, recriaram, pegaram um filme pornô, e recriaram o rosto dela com de uma atriz fazendo um sexo anal no homem. Ou anal, não. Chega. Eu não vi o vídeo. Enfim, eu não vi o vídeo também, não. Eu só vi a notícia. Recriaram o rosto dela e viralizou esse vídeo. Essa safadeza. Impressionante. E tomara que peguem quem fez aí. Deixa eu mandar um abraço para o advogado Gladstone Aronildes, para Luiz Almir. Mandar um abraço aqui para... meu amigo Alan da DNA Center, mandar um abraço pra Mauri, pra filha dele, Luana, a esposa dele, a Luana. Um abraço, Luana, grande é Mauri, meu irmão, obrigado pela audiência. Valeu, Alanzão, obrigado aí pela audiência. Abraço aqui, Victor, personal lá da PUS, meu amigo. Um abraço, Victor, vai matricular a esposa dele na Vox Juju. Opa! Valeu, meu irmão. Obrigado aí. Deixa eu mandar um abraço aqui. Isis Testa, vencedora do último The Voice Kids, é a nossa aluna na Vox. Um beijo grande. Tava lá com a gente ontem. Super simpática, super simples. Ela, o pai. E mandar um cheiro pra minha querida irmã, Patrícia Carla. Eu só tenho uma irmã, que faz hoje 39 anos, psicóloga das boas, servidora da UFRN. Um cheiro. Te amo, Pati. Bora sim, bora aqui voltar pra pauta, gente. Vamos falar da maternidade Delfim Gonzalez, que é uma maternidade que conta, gente, com enfermarias, apartamentos e suítes amplos e confortáveis e também com ambiente humanizado, um ambiente especial para você ter um parto humanizado. Eu acho que é a única maternidade que tem um ambiente responsável, preparado só para quem quer ter um filho de procedimento normal, de forma, né, gente, tem estrutura, viu? A gestante lá também tem consultoria de amamentação gratuita, além de uma equipe multidisciplinar dedicada às mamães e aos bebês, com nutricionistas, psicólogas, fonoaudiólogos e fisioterapeutas. São 12 horas e 26 minutos, Guiba Melo. Papai, um oferecimento da água mineral
Santa Maria, com os garrafões agora com novas cores, rosa, verde, azul, laranja e amarelo, mais resistente, mais transparente e também tem a melhor qualidade. Um abraço para Cezinha aqui, abraço para Felipe Cortez, para Cristiano. Puxa a pauta aí, Luiz. Vamos embora, vamos falar então que a Procuradoria-Geral da República pediu o arquivamento de denúncias da CPI da pandemia contra Bolsonaro. Uma das principais notícias de ontem para hoje, porque tem repercutindo em todos os meios, a PGR sugeriu que o Supremo Tribunal Federal arquive uma das investigações preliminares sobre o presidente Bolsonaro aberta na CPI da Covid do Senado. A apuração era sobre suposta prática do crime de infração de medida sanitária preventiva. Na verdade, das 10 infrações e crimes apresentados na CPI, eu li que são 7 que a Procuradoria-Geral da República pede o arquivamento. E o faz, inclusive, para usar um termo da Justiça, tá? Corolário. Com a Justiça Estadual, que fez o mesmo em relação à CPI da Covid, com relação à gestão da governadora Fátima Bezerra. Enfim, gente. Bea, vamos aos nossos comentários, porque isso Luiz, é uma notícia que de ontem para hoje tem repercutido isso. Muito, porque obviamente a oposição, o próprio Renan Calheiros, olha só, Renan Calheiros disse que a Procuradoria queria um escudo contra ele, que tem tantos processos que nunca avançaram, falando sobre esse escudo jurídico em relação ao presidente da República, mas vamos lá. O que se questiona da PGR, Luiz, porque quando houve essa decisão de ontem para hoje em relação as denúncias da CPI da pandemia, eu lembrei imediatamente da decisão aqui do Ministério Público Estadual. Que é da semana passada, né? Isso, no final da semana passada. E aí eu pensei, não, em teoria seria a mesma coisa. A diferença é que a PGR, recorrentemente, tem pedido arquivamento de toda e qualquer denúncia relacionada ao presidente Bolsonaro. E por isso parece muito mais um modus operandi da Procuradoria, que às vezes parece um puxadinho da AGU, do que propriamente uma decisão e única e exclusivamente técnica, sabe? Aí, esse é o sentimento que passa pelo fato de que dificilmente a gente vê a PGR se colocar ou expor algum caso como esse, emitir denúncia, algo do tipo, entendeu? Até porque não dá para comparar a quantidade de demandas que a PGR tem com o Ministério Público do Rio Grande do Norte, né, Bruno? Mas não tô comparando as demandas. Uma coisa é o presidente da República, que é provocado por Deus e o mundo e ações judiciais de todos os lados. A outra coisa é o Ministério Público do Rio Grande do Norte, que se posicionou contra aí, o que eu entendi, contra o pedido de indiciamento da governadora Fátima Bezerra por falta de indícios, né? Por falta de indícios na questão da compra dos respiradores. Isso. Agora, a CPI trucidou Bolsonaro quantos meses? Foram 6 meses? 6 meses trucidou. Não achou um caso, uma digital de Bolsonaro e nenhuma irregularidade na CPI. Bruno, a que chegou mais próxima foi a compra das vacinas. E mesmo assim não tem nenhuma ligação. É da compra da Covax. Da Covax, sim. Aqui no Rio Grande do Norte nós tivemos uma compra de respiradores que de fato não chegou. E aí eu sempre disse aqui, Bruno, você é testemunha disso, o Luiz chegou depois, eu sempre, nos meus comentários, eu separei a governadora Fátima Bezerra. Por várias vezes eu disse, se Fátima tem uma característica, você não pode apontar a característica de ela participar do esquema. A governadora tem uma história de política aí grande já. Grande em todos os cargos e não tem um apontamento de irregularidade, de fato, em suas condições. Zero. No governo dela teve a questão dos respiradores, tem essa questão da rampa que, para mim, ainda é pior do que a questão dos respiradores. Não, nem se compara. É muito mais difícil, certo? De explicar. Então, assim, tá claro. Teve ação da Polícia Federal, mas eu sempre disse que não tem uma cara de governadora que você possa apontar. Mas, de fato, houve uma questão. E a minha revolta com essa questão do governo Fátima com os respiradores, Luiz, não foi nem o que a CPI apontou, o pedido de improbidade de Cipriano, da exonerada, da servidora que foi exonerada lá depois da operação. Foi Fátima não ter dado um grito de independência em relação ao consórcio nordeste. Porque os respiradores não chegaram. Era necessário, morreu pessoas, ficamos sem respiradores. E a governadora não se rebelou contra, botaram ela na roubada. E assim, gente, olha, a gente vive um processo de judicialização da política, obviamente, por um país que está absolutamente dividido. Só para a gente ter em mente, tá? O que a Procuradoria fez hoje? Foi a procuradora Lindora Araújo. Ela pediu o arquivamento de 7 das 10 apurações preliminares envolvendo o presidente Bolsonaro, tá certo? Ex-ministros e alguns congressistas. Dentre as investigações, 5 pediam indiciamento do presidente. E aí, tem uma matéria longa que traz, vai pontuando, sabe, Bruno? Cada um, eu tive o cuidado de ler e me chamou muito a atenção, porque eu acho que todos nós concordamos aqui que a CPI, seja lá ou aqui, ela é um instrumento político. Sim, e ela foi qualquer CPI. Toda e qualquer. Então, quando a CPI, vocês lembram, a CPI Nacional da Covid, ela apresentou 2 relatórios, o oficial e a mesma coisa aqui.
Quando você vai para, você vai analisar os crimes que foram apontados, imputados, né? Ao presidente, gente, tem coisas que realmente o papel aceita. Mas quando a gente traz o bom senso, seja você, inclusive, adversário do presidente da República, é difícil. Juridicamente você, não se sustenta. É complexo. Então, isso. O número é muito bonito, né? 10 indiciamentos. Então, o que a procuradora fez ontem, na verdade, a procuradoria foi muito cobrada, porque isso foi feito em outubro do ano passado, e era hora, obviamente, de dizer, mesmo que fosse pelo arquivamento. Agora, eu quero lembrar, sabe, Bruno, e não é de hoje, todos os governos são muito questionados na justiça. Esse atual governo, por N fatores, talvez seja um dos que mais bateu recorde em relação às ações que tem contra si. O próprio comitê de Bolsonaro, semana passada, fez um levantamento e encontrou mais de 120 ações contra o presidente. E eu não estou dizendo que isso é certo ou errado, não, mas ele foi muito demandado. Por quê? Porque há uma judicialização da política e a gente precisa fazer essa análise. E às vezes há uma banalização desse processo como instrumento de uma oposição que faz o papel dela, mas até um certo ponto me parece que é o quanto pior melhor em parte da oposição, tá, gente? A gente, inclusive, eu faço muitas críticas aqui ao Rede Sustentabilidade, que é o partido recordista de interposições de ações na justiça, parece até um escritório de advocacia e não um partido político. Mas, enfim, finalizando o meu debate, o meu comentário, é dizer que era preciso uma decisão em relação a isso. E, obviamente, que será questionado, e até do ponto de vista judicial mesmo. Luiz, e quando eu faço esse comentário, eu não falo nem especificamente desse episódio da CPI da Covid lá de Brasília. Porque, de fato, muitas das denúncias têm muita dificuldade em se manter juridicamente. Lembrando que todas as pessoas que acionaram a justiça com alguma referência à CPI da Covid, foi tudo negado nacionalmente, tá? Quer dizer, resultado prático, nenhum. Mas aí, Bruno, foi justamente zero. Até ouvi o comentário. Tanto lá quanto aqui. Não, zero. E eu até ouvi o comentário do professor Walter ontem sobre essa questão da CPI ter tido resultado zero. Eu acho que a CPI, ela tem vida própria. A gente sabe como começa, mas não sabe como termina. E o fato de não ter tido resultado do ponto de vista de gerar uma acusação que seja forte o suficiente para indiciar alguém e isso gerar uma denúncia por parte do Ministério Público, não significa que a CPI não funcionou. Significa que não foi encontrado substância para as denúncias. Vamos então, embora? Assim, a CPI, Bruno, o fato de não ter gerado a prisão de alguém, poxa, é uma amostra de que a coisa não teve subsídio para isso. Olha, BA, o Enem está chegando, gente. E quem está com seu filho no Colégio Porto está mais tranquilo. Porque o Colégio Porto virou excelência, gente. Virou excelente em formar você, preparar você para o Enem e para o Sisu. São aprovações em vários cursos do Brasil e do exterior, meu amigo. Só em medicina no Enem do ano passado foram 3 aprovados, viu? Colégio Porto é feito pelos melhores para os melhores. Outra coisa, corre na lampadinha que tem promoção de todo jeito, gente. Essa semana tem promoção especial para você cuidar do seu jardim. Aparador de grama 1000 watts por apenas R$239. Não é brincadeira, não. Aparador de grama 1000 watts por apenas R$239. Conduíte DN25, só R$1,39 o metro, gente. Conduíte DN25, só R$1,39 o metro. Promoção assim você só encontra na Lampadinha. Acaba não, São João. Se você tá com saudade das comidinhas típicas, no Cantinho Sertanejo tem comidas típicas todo o ano de São João. Tem pamonha, canjica, bolo de milho, todas as comidas juninas. O ano todo você encontra no Cantinho Sertanejo e feito no dia, viu, papai? Cantinho Sertanejo tem história, tem tradição, tem qualidade, tem credibilidade. São 30 anos, gente, unindo aí os sabores do sertão e do mundo em um só lugar, lá na Afonso Pena, ali que vai dar na Afonso Pena com o Ceará-Mirim. Papai. Outra coisa, orgulhoso, um amigo hoje meu passou mensagem para mim: BG, muito obrigado pela indicação da Mega Solar. Meu sistema tá funcionando, parcelei. Em menos de 25 dias úteis, instalaram o meu sistema aqui na granja e já estou produzindo energia para a granja, para minha casa de Natal e para casa de praia. Obrigado pela indicação. E eu indico mesmo, porque a Mega Solar tem credibilidade, é uma das mais antigas e mais estruturadas do ramo. Pensou em montar seu sistema de energia solar? Pensou em Mega Solar. Voltando a falar de política aqui, o PT acionou o Bolsonaro no TSE. Ação grande, assinada pelo advogado Cristiano Zanin, referente àquele vídeo do presidente... É o jingle dele, né? Como é? O capitão? O capitão do povo, né? Capitão do povo. Enfim, entrou, acionou o TSE por um impulsionamento moderado do vídeo eleitoral com jingo, né? A legislação tem um limite específico do que pode ser impulsionado? Rapaz, é porque tem que ser feito. Tem um limite. Segundo,
há um pedido de voto no vídeo? Porque tem coisas que tem muito mais o objetivo de gerar um fato político e gerar demanda judicial para atrapalhar o adversário. Isso acontece na pré-campanha e na campanha. Então eu posso falar isso com total propriedade, porque já vivi campanha política de dentro e sei como é que funciona. Então, nesse aspecto, sinceramente, eu não vejo nada de anormal. Nem no impulsionamento do conteúdo, exceto se extrapolar os limites legais do aspecto financeiro, nem da parte de quem aciona, que isso é uma ação política. Eu fui, vocês devem ter sido alcançados também, a gente aqui consome muito YouTube, eu fui muito alcançado por esse vídeo, impressionante. Infelizmente, meu algoritmo não me oferece essas coisas. Me chamou a atenção a quantidade, sim, nesses dias, eu quero deixar claro isso. O Partido dos Trabalhadores alega que foram gastos R$742 mil em 15 vídeos em apenas 2 dias. Veja bem, esses vídeos antecedem, obviamente, precedem a realização da convenção no último domingo. Eu fico me perguntando aqui se isso aqui, de fato, tem algum... Eu acredito que não. Se você tem a verba, você pode usar. Isso. O YouTube, de fato, é um... Se a origem do recurso ela é legal, você pode usar. Eu acho que o que vai estar em questão aí é a questão do jingle, tá? É o que vai ser discutido. O objeto, tá? Né? Porque, de fato, é o jingle de campanha. Vai ter que discutir. É o jingle de campanha? Na verdade, eu acho que não era jingle de campanha. Né? Não era. Eu acho que essa dupla... Inclusive, eu participei lá no domingo, cobri lá a convenção no Maracanãzinho. A dupla estava lá, Matheus e... Que isso está sendo questionado na justiça também, Bruno. Também, porque Mateus seria uma espécie de showmício. E nesse caso, especificamente, passa essa percepção. Acho que não, porque não, ele cantou... Não, é uma apresentação musical numa convenção não, de partido? Não, teve apresentação, não tinha banda, não tinha nada. Ele cantou, não. Bruno. Cantou, é um artista que cantou. Mas a dupla cantou a música que eles fizeram. Durante uma hora, a mesma música. Não foi uma hora. Eles estiveram presentes durante... Cantou muito. Eles estiveram presentes... Fizeram todo, aquecendo. Mas eles cantaram duas vezes. Então, assim, eu acho que vai estar em questão aí... E pode ser um grande debate para os advogados eleitorais se a música ela vira um jingle ou não. Pode ser um novo questionamento aí na justiça. E a gente tem que levar em conta o seguinte, né? A gente fala muito do horário eleitoral, mas só os loucos por política como dessa mesa... Que vão acompanhar. Porque o que conta mesmo, a gente sabe disso, o poder das inserções. Isso. Você tá ali assistindo comercial do samba, comercial não sei do quê, daqui a pouco vem aquele comercial assim, subliminar, que conta uma historinha bonita, e quando você vê é candidato X. A mesma coisa no YouTube com os vídeos de 6 segundos. Bora lá, mas não para aí não, porque o MBL, o Movimento Brasil Livre, acionou a justiça alegando prática de propaganda antecipada na disputa à presidência da República. Desta vez, o alvo da ação é a cantora Manu Gavassi. Aquela foi do Big Brother, essa menina, né? Manu Gavassi. Eu também não conhecia. Você não conhecia Manu Gavassi? Ela foi um fenômeno no Big Brother. Ela cunhou o termo, na verdade, explicou pro Brasil o termo sororidade. Foi ela que explicou. Isso. E na verdade, ela estava numa apresentação no estado de São Paulo. Não, foi aqui em Natal. Foi em Natal? Foi aqui em Natal, foi no Midway, né? É verdade, perdão, foi aqui no Riachuelo. E aí ela bota o símbolo do PT no meio do show. Ela bota uma estrela branca num fundo vermelho. O nome... E aparece 2 segundos. Do PT não tá lá. Aparece 2 segundos. Quando eu vi ela deve ter feito L de Lula. Tá, mas quando ela botou o símbolo lá, a estrela branca... A galera gritou. Pronto, ela disse o quê? A galera gritou como, Luiz? E ela disse o quê? Absolutamente nada. Ela disse alguma coisa? Não vi. Eu só vi o frame mesmo, gente, dela de frente pro pantalão. Ela tem todo o direito de fazer o que ela quiser. Ela não pode pedir voto. Isso foi decidido pelo Supremo Tribunal Federal. Alguns cantores fizeram isso e isso deve ser punido, porque não é o momento de pedir voto. Pois é, meu Deus. Agora sim, Pablo Vittar pegou a... Foi Pablo, não foi? Acho que foi Pablo Vittar. Pegou a toalha de Lula. Por favor, a Pablo Vittar. Foi o que ele disse. Ele falou a Pablo. Não erre de jeito nenhum. Não, a Pablo Vittar pegou lá a toalha e colocou lá e tal. Gente, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Do mesmo jeito que você tem... sei lá, alguns do ramo dos sertanejos, pagodeiros, enfim, tem gente muito ligada ao presidente Bolsonaro, vai ter uma galerinha aí da MPB, MPB chique e tal, não sei o que, que é ligada ao MPB esquerda. MPB chique, o que é isso, Luiz? MPB chique. Você tá dizendo que é o eleitor de Freixo, mas que usa iPhone 13 Pro Max. Aliás, o Freixo em terra. Eu acho lindo essa defesa do franciscano, nossa. Aliás, o Freixo começou a levar couro lá no Rio de Janeiro, né? Hoje aí, o Rio de Janeiro tá uma confusão. Marcelo Castro começou a abrir nas pesquisas referentes a ele, a menor diferença agora... Cláudio Castro, é 8% já. Eu queria falar sobre ele. 8% é uma grande diferença, Bruno. A diferença de Lula para Bolsonaro é grande, Bruno. Não, tá. Não, eu acho. Não, tá bom, eu só fiz uma pergunta. O Rio de Janeiro... Não, mas eu sei porque você fez a pergunta. É um estado que é a cara do Brasil, né? Porque, veja, a esquerda nunca se uniu no Rio.
O que está acontecendo agora especificamente é muito claro. O PSB coloca na vice o União Brasil, perdão, o PSDB, traz para si o PSDB, porque o César Maia hoje faz parte ali do PSDB, né? Acompanhou o seu filho, Rodrigo Maia. E o PT olhou e disse, ei, peraí, cadê a nossa vaga? Cadê nosso espaço? Por quê? Porque Alessandro Molon, que esteve nessa rádio aqui nos últimos 3 meses, se lançou como candidato ao Senado pelo PSB numa atitude irrevogável, segundo ele. Achei muito parecido, inclusive, com qualquer semelhança com o Estado, é mera coincidência. Ou seja, o PT, que já não tinha espaço, ficou de fora da chapa majoritária. E aí o PT adiou a convenção, que seria amanhã, adiou porque tá discutindo. Mas, Luiz, é confusão demais. Olha, demais. Olha, tá aí, pegando fogo. Aí quem é que vai nadar de braçadeira? Tá pegando fogo nos estados. Aqui no Nordeste, só para puxar perto aqui de nós, é a confusão em Pernambuco, é gigante. Grande. A confusão na Paraíba aqui tá gigante. A confusão no Ceará tá gigante. Grande, é verdade. E a confusão no Rio Grande do Norte também não tá simples, não. É mesmo? É, porque ela tá silenciosa. Tá nos bastidores. A confusão no Rio Grande do Norte também tá pequena, não. A gente vai trazer alguns bastidores, após um intervalo. É, muito desmindice aí, muito moído envolvendo o prefeito Álvaro Dias. O prefeito se permitiu. Ninguém é culpado. Ele se permitiu estar passando por essas situações. Ele tem, na minha visão, jogado muito, muito errado, independente de questão de apoio para quem seja para governador. O político não pode deixar a sombra virar maior do que ele. Toda vida que isso acontece, há problema. Você precisa ser claro nas comunicações. Você não pode ter posições dúbias e permitir que isso vá demorando, porque isso vai lhe custar caro. É, então, assim, a gente tem muito bastidor político. Rapidamente, vamos só falar aqui do MDB, que é, talvez, nacionalmente, seja a maior confusão do momento, a do MDB, porque os aliados de Renan Calheiros entraram na justiça para impedir a candidatura de Simone Tebet. Ontem, a justiça, já há pouco tempo atrás, saiu com a decisão não dando ganho de causa, não foi isso? Isso, exatamente. Mas o que é que acontece no MDB? Negando o pleito do... Bora o que acontece no MDB. Simone Tebet, que não passa de 4% em nenhuma pesquisa, a média é 2%, isso. A média nas pesquisas, ela perdeu todos os diretórios do Norte-Nordeste, são 11. Ninguém vota em Simone Tebet. Os diretórios do MDB do Sul, ninguém vota em Simone Tebet. Todos estão caminhando para confirmar apoio a Bolsonaro, os que ainda não confirmaram. O candidato a vice-presidente Simone Tebet, quem era? Tasso Gereissati. Está pulando fora do barco. Não só está pulando fora do barco, como já indicou uma candidata para ficar no lugar dele, que é a senadora do Espírito Santo. Bem bobinho, né? É, como é? Elisiane Gama? Que é do Cidadania. Que participou, inclusive, ativamente da CPI da Covid. Que é do Cidadania, já disse que ela é um excelente nome para substituir. E não só isso, está fazendo a composição com o PT no Ceará, Tasso Gereissati, para o PSDB ocupar a candidatura de vice na chapa do PT, que rejeitou a governadora do PDT ser candidata à eleição. PDT esse que o tem o PDT um não deu legenda para a governadora ser candidata à eleição. Isso, aí colocou um outro. Você está entendendo aí? Confusão grande. Você está entendendo? E lembrar que o governador lá é do PT, né? O governador Camilo Santana. E ele não se desincompatibilizou, ao que me parece. Em Pernambuco, a candidata que lidera disparado. Não, descompatibilizou, desculpa. É do Cidadania. Foi do PSB e foi do PT, que é Marília Raiz, que não tem o apoio de Lula. Ela vota em Lula, pede voto para Lula. É Lula raiz, desde as antigas. Inclusive, foi com o racha na família, começou por isso. Mas o PT não pede voto para ela. E olha, pede voto pro candidato, vai pedir voto para o candidato do PSB, do governador do estado. E do prefeito. E do prefeito, que está levando capota até o momento. É o deputado federal Danilo Cabral. Na Paraíba, João Azevedo não vai ter o apoio de Lula, mas pode ter o apoio do PT. Lula já disse que vota em Veneziano, senador Veneziano Rego, e vota em Ricardo Coutinho. O candidato a senador de Lula na Paraíba é Ricardo Coutinho. E o governo do estado é Veneziano. E o PT está discutindo em quem vai votar. Se vai votar no governador. E João Azevedo não se vota em Veneziano. Bruno, eu vou lhe ser sincero. É muito louco isso. A dinâmica... Entendeu? A dinâmica dos estados... Eu acho que nunca esteve tão incontrolável em relação às lideranças nacionais. Porque a política parece que está tão competitiva. Grandes líderes estão tendo dificuldade em fazer valer suas lideranças nos próprios estados, que um personagem de fora dificilmente vai ter poder sobre aquilo. Então isso está acontecendo em relação
a uma série de líderes nacionais. O próprio Tarcísio Gereissati, que havia viabilizado essa negociação entre PSDB e PMDB, para que houvesse essa junção das chapas, depois daquela confusão que foi a convenção e as prévias do próprio PSDB, no fim das contas, o PSDB vai ficar sem vista chapa. O que é mais maluco isso? E no Ceará, o PT rompeu com o PDT depois de 20 anos. Não tem mais aliança PDT. PT no Ceará. Deram o dedo para Ciro e para... Com aval de Lula, isso. E para o Cid. É. Com aval, Cid, com aval de Lula. Com aval de Lula, a gente está falando do gomismo lá, não sei o que se chama isso lá. De Cid. Marília Reis é solidariedade. Isso, Olha, Bruno, você fez um comentário sobre o PSDB, eu preciso falar sobre o MDB e lamento profundamente, porque com a redemocratização do Brasil, o MDB passou muita vergonha. Passou vergonha com Ulisses Guimarães. Passou vergonha com Henrique Meirelles. Ministro, o presidente do Banco Central, todo poderoso, que deu ordem ali naqueles primeiros 4 anos, principalmente do governo Lula. Um partido que é um verdadeiro quebra-cabeças, que tem a sua força nacional e que, para mais uma eleição, vai passar vergonha. No Rio. O PSDB, lamento profundamente. Mas porque o MDB, Luiz, até hoje, ele é formado por coronéis, grande parte dele, lideranças estaduais, nacionalmente, ele não tem uma liderança, uma cabeça pensante e não tem uma formação de militância pro partido. Já tem teve, pros seus líderes. Já teve na década de 80, e aí, em função disso, o que é que acontece? Você não consegue criar, de fato, lideranças que criem identificação com o povo. É um partido que, ultimamente, pelo seu tamanho e pela quantidade de cadeiras que ocupa no Congresso Nacional, tem poder de barganha, junto a quem ocupa os assentos de presidente da República, mas tem muita dificuldade em constituir liderança. Faz muitos anos que o MDB... As eleições é focando na presidência da Câmara dos Deputados e do Senado. Só isso. O que é importante também, porque tem muito poder o presidente da Câmara. Vai falar uma coisa que eu me esqueci. Bora lá, falar da DNA Center, gente. Olha, na hora de fazer seu exame laboratorial, não pensa duas vezes. Vai no DNA Center, gente. Você pode ir no drive-thru na Afonso Pena, você pode ir... Tem mais de 10 laboratórios espalhados pela cidade toda. Você também pode agendar para fazer a coleta do seu sangue na sua residência, gente. Na sua casa. Você agenda o horário, paga uma taxa e eles vão colher seu sangue na sua casa. Tanto para a Covid como para exames laboratoriais. DNA Center é estrutura. Meus amigos, não está fácil você comprar imóvel e comprar sem juros. O Residencial Cosmopolita, na Alexandrina de Alencar, apartamento de 55 metros quadrados com 2 quartos, você pode comprar um imóvel, o Residencial Cosmopolita, num plano sem juros em 50 vezes, mami. Se você quiser ir para o plano Flex 100, a parcela é a partir de R$ 2.200 por mês. Mais de 60% das obras concluídas. Começaram agora os revestimentos, meu amigo. O Residencial Cosmopolita, a estrutura. Bora para o primeiro intervalo. Eu só queria começar... O Rio ainda tem a questão de Romário aí. O Cláudio Castro, que assumiu o lugar do Witzel, isso. Ele era vereador no Rio de Janeiro. Mais precisamente em Niterói. Tá? Ele era vereador em Niterói. O Witzel montou uma chapa e não conseguia achar um vice. Ele entrou assim. E nem conseguia achar partido para coligar com o Witzel. Impressionante, né? Bom, o Witzel se elegeu na onda do bolsonarismo. E começou o governo já falando que ia ser candidato a presidente, com uma série de ações. Ele é o Dória do Rio, né? O sequestro do ônibus. Helicóptero na plena... Mandou atirador atirar. Atirar na cabecinha, faz conversa atravessada. Enfim, o Witzel caiu, fez merda, né? E, para completar, no início da gestão do Witzel, tinha lá a sombra do Marcelo Crivella, que fez uma gestão lá em Carla, aqui no, em Natal, né? Lá no Rio de Janeiro. E o Cláudio Castro, com o impeachment do Witzel, assume... Discreto. O governo. Caladinho. Não está fazendo feio, segundo por ele lá. Está regular. Está no feijão com arroz, o né? O prefeito também lá está regular, o Eduardo Paes, que já é prefeito pela terceira vez. E aí o Marcelo Freixo, que saiu do PSOL para o PSB, visando a candidatura ao governo do Estado, e quando se lançou candidato, liderava todas as pesquisas. Com percentuais grandes. Chegou a ter mais de 25% de maioria. Marcelo. Coisa que ele nunca tinha tido de largada resultado, em campanha. Já no final de semana agora foi publicado mais uma pesquisa no Rio de Janeiro com Cláudio Castro à frente de Marcelo Freixo, que dá derretendo. E Romário é o candidato a senador, pelo que eu entendi, reeleição, de Bolsonaro. Pelo que eu entendi, não. Mas e Crivella, né, candidato porque ao Senado? Crivella é candidato ao Senado. Porque Bolsonaro levantou Romário nos braços. Totalmente. Lá no evento. Não, e Romário bolsonarizou de fato, de tirar foto com o Bolsonaro, o tom do discurso é completamente diferente do tom que ele tinha
Romário, se eu não me engano, era PSB. Aqui, ó. Romário. Né? Ele foi eleito senador pelo PSB. Romário e Crivella têm empate técnico na disputa pelo Senado. Exatamente, está aqui, empate técnico, eles estão rivalizando, e Crivella, que é da ala, né, da Igreja Universal. Queria só lembrar uma coisa, porque o Freixo, ele deixa o PSOL e vai para o PSB, um partido de esquerda, digamos, mais light, centro-esquerda. E por quê? Porque o Freixo, ele sempre tem aquele teto. E agora, trazendo para a sua... Eu estava conversando com o Thiago Medeiros, nosso amigo, ele dizia, Luiz, ele fez certo em chamar setores do PSDB, porque senão ele não avança. Porque ele tem, sim, uma liderança na chamada... esquerda caviar do Rio de Janeiro, ali de Leblon, Copacabana, que ele ganha forte ali, por incrível que pareça. Mas quando você vai para os rincões do Rio de Janeiro, você vê um outro estado. E aí você vê um estado, por exemplo, o Rio de Janeiro tem algumas contradições incríveis. Ele tem o bairro mais idoso do Brasil, Copacabana. Ele é proporcionalmente o estado mais evangélico do país. E são tantas matizes que faz com que as eleições sejam realmente impossíveis de... Sem levar em consideração... A gente precisa de um intervalo, mas dois comentários para vocês pensarem na volta a gente discutir. Primeiro, o Nordeste ainda continua sendo ruim para Bolsonaro. Mas se as eleições fossem hoje, Bolsonaro teria uma votação muito superior no Nordeste do que em 2018. Já tem pesquisas apontando aí 1 milhão de votos a mais no Nordeste do que Bolsonaro teve em 2018. Segundo ponto, capitão Wagner, ele lidera hoje... No Ceará, entre 40% e 50% das intenções de voto nas pesquisas. Uau. Lá no Ceará, o Capitão Vaga. Nós voltamos em 30 segundos após o intervalo, gente. Estamos apresentando Meio Dia RN. Voltamos a apresentar Meio Dia RN. Doze horas e 54 minutos, estamos de volta falando de segurança. Os custos com mão de obra no seu condomínio cada dia estão mais altos. Não sobra dinheiro para fazer nenhuma melhoria no condomínio, amigo. Uma ótima opção para diminuir custos é aumentar a segurança e... você pode aumentar com serviço de portaria remota. O sistema de portaria remota da Alves Gestão e Segurança conta com tudo que há de mais moderno em tecnologia de segurança condominial. Tem leitores faciais, monitoramento 24 horas, suporte humano rápido e muito mais. Com um precinho que cabe no seu orçamento, gente. Você pode contar com o sistema de portaria remota da Alves a partir de R$ 2.890 por mês. Corre lá, fora com a Alves Gestão e Segurança, gente, no 98838-9363, agenda uma visita técnica para o seu condomínio sem compromisso e conheça toda a estrutura da Alves e tudo que eles podem entregar no contrato que vocês vão assinar com eles. Lembrando que a Alves também tem terceirização de serviços gerais para a sua empresa ou condomínio. Segue eles no Instagram, @ Alves Gestão e Segurança RN. Falar aqui do Florata Tirol, meu amigo, esse empreendimento arrojado, bonito, esse condomínio da Moura do B aqui no Tirol, hein, gente? Duas praças no meio, arborização, natureza, duas torres, perfeita harmonia entre a natureza, a grande pegada do Florata Tirol, gente. Além disso, possui espaços livres, grandes dentro do condomínio e plantas com 3 ou 4 quartos, com 3 ou 4 suítes, hein, a 150 metros. O BG, só dizer que o ex-presidente Temer já disse que é impossível declarar voto ou apoio ao presidente, o ex-presidente Lula, né, até pelas críticas que tem recebido, como de golpista e também com relação ao retorno, à desconstrução daquela conhecida como reforma trabalhista. E dizer que no Rio de Janeiro, ao Senado, viu, meus amigos, o negócio lá é a buraco. Mas ele mais fala embaixo. Especificamente sobre o primeiro turno, né? Primeiro, Luiz? Turno, exatamente. No Rio tem Romário, Marcelo Crivella, Alessandro Molon, tem ainda as figuras de Daniel Silveira e Clarice Garotinho. O negócio lá é pra profissional, viu? Cara, é muita gente ruim, viu? No Rio de Janeiro?
Por isso que eu digo, Bruno, muita que gente muitas vezes o problema não é só que o quer carioca que vota mal. Quer dizer que Daniel Silveira é candidato ao Senado. Está aqui. Veja bem, o bolsonarismo não vê Romário como candidato, de fato. E também há dúvida se Crivella será candidato Daniel ao Senado. Daniel Silveira estava domingo também no evento. E foi muito aplaudido, segundo soube. Eu não escutei isso, não. É, tá. As notícias dizem conta que ele mas foi aplaudido e que, o deputado Arthur... Eu vi que Bolsonaro falou muito bem com o Romário, inclusive levantou ele, que Bolsonaro é grande e Romário é pequenininho. Bolsonaro levantou ele mesmo. Literalmente. Quando eu disse que levantar, literalmente. Olha, eu não sei o que aqui anda acontecendo com o deputado Rafael Motta, no intuito de lacrar. Ele publicou duas fake news de ontem para hoje. Primeiro, usando os dados de uma matéria da Folha de São Paulo, Luiz e Bruno, ele publicou que o governo federal era o responsável pelo menor investimento em programa social no Rio Grande do Norte, que o Rio Grande do Norte era o último colocado. Ele só esqueceu de conferir a fonte, ou premeditadamente usou uma fonte equivocada. De fato, o gasto per capita de emendas parlamentares em gastos sociais no Rio Grande do Norte é o último lugar no Nordeste. Mas isso não tem nada a ver com o governo federal. E aí, ele foi para as redes sociais, fez essa postagem, dizendo que um ex-ministro se referindo a Rogério Marinho ia rodar o estado do Rio Grande do Norte, onde o governo federal não teve o menor olhar social. O ministro Fábio Faria respondeu, Rafael Motta, e publicou uma planilha de quanto foi gasto no governo Bolsonaro de 2019 até junho de 2022, só em programas sociais no Rio Grande do Norte. A conta passa de 15 bilhões de reais. O Rio Grande do Norte não fica nem entre os 10 piores estados do Brasil. E mais, investido, liberado e pago 15 bilhões de reais. Para você ter ideia, 15 bilhões de reais, Luiz, é mais do que o orçamento do estado do Rio Grande do Norte durante o ano todo. E aí discrimina, a Faria discrimina na planilha lá todos os itens, tudo que foi gasto. Só que do meu... Vai, Bruno, desculpe. E a segunda pegada de Rafael Motta, no intuito de lacrar, de continuar lacrando, usa-se a reforma trabalhista para dizer que a reforma trabalhista causou desemprego. Não tem nenhuma condição de ganhar essa guerra dos números. Segundo o Caged, hoje tem menos desempregados no Brasil. Quem está dizendo é o Caged, que hoje tem menos desempregados no Brasil. Inclusive, semana passada, a gente entrou nesse debate aqui e Bruno reconheceu a questão do número, mas falou da precarização da qualidade do emprego. Não foi isso, Bruno Araújo? Isso. O Caged falou especificamente do valor do salário. O Caged... Não, é a qualidade do emprego. O Caged mostra que hoje tem menos desempregados no Brasil... Quase 5 milhões de pessoas a menos desempregado no Brasil do que antes da reforma trabalhista. E aí Rafael Motta, no intuito de lacrar, ou de ficar bem no seu público, no público de esquerda, ou no intuito de desinformar, diz não, que é o responsável pelo desemprego no Brasil, fazendo link com... Sendo que é fácil essa comprovação. Essa narrativa vai até a campanha e Rogério não vai conseguir se livrar mais dela, mas é mentira. Sabe? Inclusive no ponto que Bruno Araújo entra, que é onde hoje já se partiu a discussão, porque contra os números não dá para refutar, se nós temos 4 milhões e 900 mil pessoas desempregados com carteira assinada menos do que antes da reforma trabalhista, não tem o que se discutir. Qual é a discussão que começou agora, depois dos números do Caged, principalmente depois do editorial do Globo? É que, antigamente, a qualidade do emprego era melhor do que agora. A discussão não agora, é editorial, não. Agora, não, estou dizendo, agora a discussão da narrativa é esta. O que a oposição essa discussão já existe há mais tempo. Tudo bem, eu estou dizendo, Bruno, eu vou voltar para você entender. Eu disse como está vencida a questão dos números, que não tem como você brigar contra os números. O que é que está dizendo agora? Que como eu não tenho como brigar contra os números, vamos falar agora da qualidade dos empregos. Que é outra discussão. É outra discussão. Por exemplo, muita gente fala, mas a qualidade do emprego ou o valor é menor hoje. Depende. Por exemplo, nós tínhamos os informais que foram todos formalizados por causa da reforma trabalhista. Mas ninguém aponta isso. O garçom que trabalhava 2 dias no mês, que trabalhava 4 dias no mês, que trabalhava 6 só no final de semana, hoje tem a carteira assinada pagando só os dias relativos ao que ele trabalha. E antes era informal. Não tinha nenhum direito trabalhista reconhecido. No segmento do garçom de informais tem milhares de pessoas. Mas o que vale é fazer a narrativa. Não, eu queria só acrescentar a esse debate em relação à questão do valor salarial. Quando a gente pensa no valor salarial, gente, isso não é uma discussão que reforma trabalhista resolve. Luiz, só um minutinho, porque a Folha de São Paulo não mentiu. A Folha de São Paulo usou um dado referente ao gasto social gerado pelas emendas. Ela está correta nisso. Certo?
Mas já foi o deputado. É um tiro no porque ele não acordou isso pra antes. Valor de salário, valor nominal de salário é uma questão de economia. E o valor dos salários, infelizmente, sofreu uma precarização, uma redução drástica, isso é fato, e é não só no Brasil, não, tá? Em países de primeiro mundo também. Agora, eu quero falar sobre a oposição, a oposição ao presidente Bolsonaro aqui em relação aos pré-candidatos. Sabe quem faz hoje a melhor campanha, que nem candidato é, contra Rogério Marinho? É o senador Jean. Porque discute temas nacionais. Porque não fica, não entrou nesse redemoinho bobo que Carlos Eduardo e principalmente Rafael cria em relação à questão de reforma trabalhista e outras tantas. Gente, oposição, aprenda a fazer campanha, gente. Vão para os debates nacionais, discutam, Luiz, critiquem o presidente Bolsonaro. É do jogo. Eles devem ter pesquisa e quales que aponta para isso. Agora, se isso fosse usado no programa eleitoral da forma que está sendo, Rogério vai ganhar todas as ações. Se tiver debate... Todas. Se tiver debate, mas, isso é bobo. Sim, concluí. Não, é só para dizer que essa narrativa contra o pré-candidato Rogério em relação à questão trabalhista, e você, a gente aqui já admitiu que o pré-candidato trabalhou muito mal na época, sua imagem, em relação a isso, porque deixou a coisa rodar, e isso virou uma narrativa muito forte. Mas o editorial é muito claro em relação a isso. De novo, tá? O pré-candidato hoje, a suplência, o senador Jean, faz a melhor campanha de adversário contra o adversário que não o é. É indiretamente, né? Porque discute outros temas que não só esse. Alguém está pedindo para falar aqui do PDT, da questão política no Ceará. Nós já falamos, gente. Vai lá, Bruno. Então, vamos por partes, que a gente entrou primeiro no assunto e depois entrou em reforma trabalhista. Rafael e Fábio estão errados. Rafael, porque utiliza a informação de uma forma enviesada. Ele distorce, né, uma informação. De forma completamente enviesada, né? Se fosse ao contrário, ele tinha dito que era fake news, Bruno. Mas... Ou seja, isso é fake news. Sim, se a informação não é fidedigna, acaba sendo fake news. Fake news, que esquerda e direita praticam no Brasil. Então, vamos lá. Em relação a Fábio, Fábio vem com a contra-argumentação, com a tabela que não tem absolutamente nada a ver com o que foi dito pela Folha, nem o que foi dito pelo próprio Rafael. Não, tem sim, tem não, sim. Não, entenda, porque o Fábio veio falar de BPC. Eu tô cumprindo aqui. O ex-ministro de Bolsonaro, vamos lá, Rafael Mota nas redes sociais dele, é importante contextualizar. O ex-ministro de Bolsonaro vai rodar o Rio Grande do Norte e encontrar a fome em seu caminho. O motivo, o nosso estado foi o que menos recebeu recursos do governo federal na área social. Escrito por quem? Rafael Mota, pronto. Na área social. Apenas 4,56 por pessoa em situação de pobreza. A miséria cresce com descaso. Desculpa, não põe a mesa. Isso aqui é fake news, Bruno. Não, e eu não tô dizendo que não é, não. Não, mas você disse que ele não disse isso. Ele disse. Eu não disse isso, não, disse Bruno. Agora. Eu não disse que Rafael não disse isso, não. Não, você disse que Rafael não tinha. Ele não aponta aqui e bota o governo federal. Não, você entendeu errado. Federal. Eu disse, a primeira frase que ele disse foi, Rafael usou uma informação enviesada. Como ele usou essa informação aqui... Já que ele disse que o governo federal não investiu, que foi o pior estado, Fafaria foi Fafaria. Mostrou que ele mentiu. Publicou a planilha com 15 bilhões de investimentos em 3 anos e meio. E aí, Auxílio Brasil, Auxílio Gás, Auxílio Emergencial, Alimentação Brasil, Alimento Brasil, BPC, cestas emergenciais, cestas quilombolas, cestas indígenas, cisternas, comunidades terapêuticas, convênios políticos sobre drogas, criança feliz, primeira infância, fomento rural, hortas pedagógicas, repasse de assistência social fundo a fundo. Sem falar nas transferências que foram feitas de maneira discricionária. Então, Fábio respondeu ele. Se a resposta foi exclusivamente a Rafael, Bruno, foi. Tudo bem. Está correto. Mas Fábio faz referência à matéria da Folha. Não, Fábio não usou a Folha, não. Fábio usou blog e um deputado. Ele não disse a Folha. A Folha não mentiu. Não mentiu, não. Exato. Ele não acusou a Folha de fake news, não. Não, e o texto de Fábio não fala que acusou a Folha de fake news. Fala que as pessoas estão distorcendo a matéria da Folha. Entendeu? Então, em resumo, a matéria da Folha fala de emendas. Dentre tantas emendas, inclusive as do orçamento secreto. As emendas do orçamento secreto, que acabaram vindo para o Rio Grande do Norte, compraram outras coisas e não atentaram para o principal, que são pessoas passando fome. E a matéria, ela apontou principalmente, Bruno, os deputados bolsonaristas que não teriam destinado emenda para esses fins. A matéria frisa esse detalhe. Que teriam privilegiado outras questões em detrimento de uma área extremamente carente, que é essa área social em termos de investimento e de recurso. E no momento em que a gente vê as pessoas desempregadas, as pessoas passando fome, as pessoas com dificuldade em ter acesso ao básico,
Esse, na minha visão, deveria ser uma prioridade dos parlamentares em buscar recursos para isso. Mas um deputado federal, quando faz essa crítica, usa uma fake news, que no final das contas tem a ver com emendas da qual ele também é alguém que subscreve, ele não está dando um tiro no próprio pé? Não acho. Por que não? Não acho, porque tem que ver quais foram as emendas dele, eu não tenho conhecimento, quais foram as emendas enviadas por ele. Sabe o que eu acho, Bruno? Quando o assunto é transferência de recursos, nós escutamos o deputado Francisco do PT quando acabou o programa aqui, que ele disse a gente aqui? Ele disse em praça pública que é inegável a transferência de recursos que foi feita através do ministro Rogério Marinho. Mas Luiz, a gente está falando de coisas diferentes. Calma, peraí. Quando a oposição se coloca discutindo a questão da relação ao pré-candidato Rogério, a discussão da reforma trabalhista, as narrativas em relação a isso, mas principalmente as narrativas relativas à transferência de recursos, o debate público não pode ser só esse. A gente tá falando só de transferência. Coisa, não, calma. O que eu estou falando é de uma oposição que está perdida, que não encontrou um viés de crítica em relação ao seu opositor. Critiquem ideologia, critiquem a política, a direita, fascismo, não sei o quê, não sei o quê. Agora, transferência de recursos, goste ou não da atual gestão, foi feita como... Aliás, é inédita se a gente for para um período da história desse Estado. Isso aconteceu de fato aqui, uma transferência. Isso, para mim, não quer dizer que vai dar em voto X ou Y. Tanto que Bolsonaro perde no Estado. Se eu fosse... Mas isso é um fato que a gente tem que trazer e de maneira muito clara, porque se a própria posição de rapaz, realmente, foi dinheiro demais. Luiz, rapidamente aqui, vamos mudar aqui um pouquinho a discussão para a estratégia política, tá, Bruno? Se Rafael fez isso como estratégia, ele está errando o alvo. Ele cuspiu para cima. Ele está errando o alvo como estratégia política. Porque eu acredito que Rogério deve ter assessoria, inclusive para nesse momento estar investigando todas as emendas de Rafael. Pronto, é isso. Isso vai ser divulgado ainda hoje. Esse é o ponto. Não, eu não usaria isso agora. Mas eu não acho que Rafael tenha sido inocente o suficiente. É, eu acho que a estratégia de Rogério de não se meter em confusão com Carlos Eduardo e Rafael é a melhor, é a certíssima. Não, mas não precisa, vai dar palanque para o adversário. Exatamente. Então, assim, Rogério não tem que entrar. Eu acho que ele está sendo inteligente. Ele não responde, ele não está entrando. Por quê? Porque primeiro, se isso for mostrado no horário eleitoral, ele vai derrubar. Ele vai ganhar o tempo da galera. Porque é fake news. Certo? Se for colocado do jeito que foi. E Rafael, o que é que está acontecendo? Na ânsia dessa luta dele com o Carlos Eduardo, ele fica insistindo nas narrativas paliativas agradáveis para a esquerda. Que é o caso dessas duas de ontem. Mas Rafael está certo. As duas de ontem. Sendo que aí ele briga com quem? Com o Carlos Eduardo. Ele não está atingindo o Rogério com isso. Não, mas Bruno, vamos lá. No caso da estratégia política, Rafael está errado. Eu acho que só o ministro Fábio posicionou porque ele citou o governo federal. Sim. Mas Bruno, no caso de Rafael, é importante lembrar o seguinte, ele está atrás. Atrás de Carlos Eduardo e de Rogério. Então ele precisa não só crescer, mas tentar também desidratar o adversário. E principalmente se ele polariza com esses dois candidatos ou com um dos candidatos que está à frente, tende a gerar essa tensão nessa dinâmica. Consequentemente, um terceiro candidato pode acabar ficando para trás nesse processo de debate. Então, em termos de estratégia, Rafael está correto, na minha avaliação. O que Rafael talvez erre e erra, especialmente pelo fato de trazer uma informação inverídica. O problema é esse. Porque você oferece arma para o adversário, quando contestar, bater na cabeça do prego com a força que tiver. Então, para fazer determinados questionamentos, você precisa fazer da maneira correta. O PL marcou a convenção para domingo. Tá? Sim. O do PSB também é domingo, é a convenção do PSB. Solidariedade sexta-feira. Confirmaram ontem, pouco depois do programa. Bora falar de política local agora, que ficou bom, ficou bom. Bora falar antes de política local. Vamos falar do super feirão de inauguração da Auto Finanças Veículos, gente. Auto Finanças Veículos agora de casa nova. Lá você tem o que há de melhor em carros seminovos. Até o dia 30 de julho, com super promoções e com o maior estoque seminovos do Rio Grande do Norte. Auto Finanças Veículos fica na BR-101, ao lado do Sam's Club. Olha só, gente, além do estoque imenso de carros, você também lá conta com o apoio do Banco BV para o financiamento, gente. Esse super feirão de inauguração tem tudo que é marca e modelo à sua disposição. SUV, picape, sedã, hatch, compacto, 4x4, tudo isso um bom motivo para você conhecer a nova loja da Auto Finanças Veículos, que fica na BR-101, ao lado do Sam's Club. Apoio o Banco BV e site Meu Carro Novo. A gente vai para o último intervalo. Aí na volta vamos falar de bastidor político aqui. Aliás, ontem teve prefeito do MDB, de Garibaldi e Valta, que anunciaram apoio a Fábio Dantas e Rogério Marinho. Não votam em Fátima Bezerra, nem em Carlos Eduardo, nem Rafael, né? E Ezequiel se encontrou, recebeu Rogério Marinho em Currais Novos também. A gente fala na volta do intervalo. Estamos apresentando
Meio-Dia RN. A apresentar Meio-Dia RN. 13 horas e 11 minutos, estamos de volta. 13 e 12, gente. É. O que não falta opção na Dunas Peugeot é carros novos, modelos novos para você escolher. Gente, eu vou direto ao ponto para a gente nem perder tempo, viu? Novo Peugeot 208 Like 2023 com motor 1.0 com parcelas de R$ 984 mensais, gente. Com apenas mais R$ 149 você muda já de modelo, sai do Like para o Styling. A nova linha Peugeot tem até 24 meses de carência, você passa 2 anos sem pagar nenhuma parcela e ainda tem a recompra garantida pela marca. Tem também o novo SUV Peugeot 3008 disponível para pronta entrega e tem o novo Peugeot Partner, gente, que é utilitário da Peugeot com capacidade para 650 kg de carga também para pronta entrega e ainda tem condições especiais para clientes PCD. Lá na Dunas Peugeot, o pessoal não é bom no negócio não, viu? É além. Vai lá, gente. Olha, para você que está vendo a gente agora, que quer comprar, que quer renovar o seu seguro residencial, nunca foi tão importante ter um seguro residencial. 20% é o desconto que a Benef está dando. Você falou em feirão agora, em mega desconto. 20% para você adquirir o seu próximo seguro residencial com muitas assistências como chaveiro, eletricista, encanador e por aí vai. Procure agora mesmo um franqueado da Benefices no 4022-21 ou vá direto, ligue nesse número para você saber todas as condições. Eles têm convênios com os grandes seguros do Brasil. Fique ligado, 20% é a campanha do seguro residencial que a Benefices faz no mês de julho. 4022-21, ligue agora. O nosso querido Walter Fonseca, professor Walter, manda mensagem para dizer que a música, isso é um momento lúdico aqui do programa, Tem Cabaré Essa Noite, é uma versão de De Robaré, do cantor americano Prince Royce, lançada em 2013. Quem escreveu a música em português foi Flavinho Cadê, cantor e compositor também baiano, que em 2019 tinha a dupla Guto e Flavinho. Pura cultura aqui do nosso Prince, é De Robaré. Tem Cabaré Esta Noite. De Robaré. Olha, bora lá, gente. Um abraço, professor. Fábio Dantas e Rogério Marinho conseguiram o apoio aí do prefeito de Carnaúba dos Dantas. Gilson Dantas ontem anunciou que não vota em Fátima Bezerra nem em Carlos Eduardo. Vai votar em Fábio Dantas para o governo. E Rogério Marinho, também recebeu Rogério Marinho ontem à noite lá em Currais Novos, né? E quem também anunciou apoio a Fábio Dantas e Rogério Marinho foi Amazã, prefeito de Jardim do Seridó. Já era esperado. A novidade maior ontem foi a retirada da candidatura da vereadora Ana Paula, né? Ela que é vereadora de Natal, retirou a candidatura federal e vai apoiar Kelpis Lima para deputado federal. Apesar do apoio a Kelpis Lima, Ana Paula, que é uma vereadora bem presente nas suas bases, ela que é casada com o ex-vereador Júlio Protásio, o Solidariedade, no mínimo, uma hora dessa, deve estar arrumando alguém para completar a chapa para tentar ver uma compensação de votos. Agora, Bruno, aquela história de Lawrence, que acho que Breno fez a pergunta a Kelps, o que eu sabia, e sinceramente, Kelps disse que não tinha problema, era de que a situação de Lawrence realmente era complexa, porque até a data de incompatibilização dele do cargo teria criado para ele problemas, e Kelps estaria preocupado. Não sei se Kelps foi mais a fundo no processo e viu que não tinha problema, tanto é que ele disse aqui ontem no microfone, mas a informação que você tem é que, inclusive, a data em que teria sido protocolado no cartório seria, inclusive, posterior ao que deveria ter sido. Não. Desincompatibilização de quem? Não, de Lawrence, que é um pré-candidato a deputado federal. Sim. Do Solidariedade. Você não é presidente da Câmara? Não, mas a desincompatibilização dele de uma organização ligada à Câmara Municipal, que ele não poderia ocupar depois de determinada data. Ele faz parte da FECAM. Não, tem nada a ver. É uma organização ligada à Câmara, como a Assembleia tem, como outras. Ele, por ser presidente da Câmara, ele também era presidente dessa fundação. Isso. Ligada à Câmara Municipal do Mossoró.
Falei com três advogados. Os três acham que não tem problema nenhum. Não tem problema. Eu vou explicar por menos quê. Mal, porque seria uma dor de cabeça tremenda. Na verdade, de fato fosse. Na verdade, os advogados que eu falei dizem até que foi a inocência da assessoria dele. Ele, de fato, se descompatibilizou no último dia. E já existe uma pessoa que assumiu as obrigações dele no mesmo dia. A questão é que alguns dias depois o pessoal pegou o documento e autentificou a assinatura dele. Mas, Bruno, isso aí não pode gerar um problema o fato do documento ter tido... Não, porque não teria, mas ações dele a partir daquele dia. Tanto tem uma outra pessoa assumindo, como não tem mais ações dele como presidente da federação. Eu acho que teria muito mais da interpretação do juiz. Mero formalismo. Não sei. Bom, os três advogados que eu falei. Um bom advogado. Foram unânimes em me dar essa opinião. Se de fato isso se configura assim, menos mal para Kelps, que está correndo há algum tempo, né? Pra, como bem disse Kelps e Alisson aqui na sexta-feira, para a oposição, Alisson está batendo muito nisso, é porque estão preocupados aí. Alisson, prefeito de Mossoró, falou isso aqui sexta-feira. Foi? Eu não vi a entrevista de Alisson. Disse que estão trazendo e requintando essa notícia sem. Sem demandas jurídicas pesadas, no intuito de desgastar e de prejudicar, porque um candidato vai ter muito voto. De criar insegurança em torno da candidatura, disse, né? Disse isso aqui sexta-feira. Política tem disso também, desse tipo de estratégia, né? Que é uma baita sacanagem, se de fato foi isso. Vamos seguir? Bora. Vou falar o que agora, então? Não, o prefeito Álvaro Dias confirmou que vai fazer um grande evento para o anúncio ao apoio à eleição de Rogério Marinho para o Senado e o filho dele, Adjunto Dias, para deputado estadual, né? Não citou em quem vai apoiar candidato a deputado federal e também não dá demonstrações claras aí se vai apoiar candidato de oposição a Fátima Bezerra. No convite é só Rogério Marinho e Adjunto Dias. Nenhuma surpresa pelo comportamento e a postura que ele tem adotado até aqui, né? Rapaz, ele achava, olha... Se nós voltarmos no tempo, Álvaro foi apoiado aí por alguns deputados federais na eleição dele prefeito. Eu me recordo aqui, Walter Alves, Robson Faria e Álvaro tinha uma parceria muito forte com Paulinho Freire. Acho que tem presidente da Câmara Paulo da Tal. Acho que continua. Tá? Se continua porque o convite não é para lançamento da apoio a Paulinho Freire, deputado federal. Eu estou intrigado desde que a gente começou o programa aqui, chegou aqui a oficialização do evento para apresentar os candidatos dele ao Senado e a deputado estadual. Se ele tivesse colocado só o Senado, Bruno, eu entenderia porque é a majoritária. Mas aí o estadual é o filho dele, não tem como não colocar. Pois é, né? mas a gente está falando de um pré-candidato, sabe, B.A., que tranquilizou a vida do prefeito Álvaro na Câmara dos Vereadores. Paulinho, que é conhecido por ser um negociador astuto, sujeito tranquilo, calmo, vai lá e tal, de fato, trouxe um tempo muito diferente que o que Carlos Eduardo teve na Câmara dos Vereadores. Tudo bem, era um outro presidente, era um outro momento, mas isso me causa estranheza também. Por que não Paulinho Freire, que seria claramente o pré-candidato do prefeito? Bora lá. Deixa um vácuo. Eu acho, tem até o prefeito parece que estaria até achando que alguém está querendo pressioná-lo pela imprensa. Tem um ruído desse aí também, mas vamos lá. Eu acho que o prefeito está errando em geral. Já faz um tempo. Ele está errando em geral. Não é de agora só na costura política, não. Primeiro errou botando o filho dele no MDB. Para começar o erro. O filho dele deverá se eleger, porque deverá ter uma votação expressiva. E o MDB só deverá eleger o filho dele, Adjunto Dias. E não é brincadeira a máquina que está a candidatura desse rapaz, não. E faz tempo. Viu? Não é brincadeira, não, certo? Então, para mim, o primeiro erro dele foi esse. O segundo erro de Álvaro, para mim, se confirmar que há um distanciamento entre Paulinho e ele, é o segundo erro primário dele. Vou dizer por quê. Porque Paulinho, desde a eleição, é de uma correção com Álvaro total. Segundo, Paulinho, além de ser o presidente da Câmara, tem apoio de 15 vereadores de Natal. 15. Se Paulinho tem apoio de 15 ou 16 vereadores de Natal e o filho de Álvaro não tem apoio nem de 10, quem é que tem mais força com os vereadores? É Paulinho ou Álvaro? Não, calma. Quem é? Segundo, faz muito tempo, alguns ao vivo, inclusive a vereadora Camila Araújo, quinta-feira aqui, ao vivo nesse programa, disse que é da base dele, mas não deixa de dizer o que acha. Ela mostrou insatisfação com algumas ações do prefeito. E ela é da base de apoio de Álvaro. Já há muito tempo que a relação de Álvaro com os vereadores já não é de outrora.
aí um período político, onde há claramente preferências políticas de cada personagem político, por A ou por B. Por exemplo, tem vereador que tem preferência por Fátima. Esse vereador adoraria que Álvaro apoiasse Fátima. Como isso não é possível, adoraria que ele ficasse neutro. Já tem vereadores que votam em Fábio Dantas, que acham que Álvaro devia ter posição de apoio ao Fábio Dantas. Que ele não demonstrou ter nenhuma simpatia até o dia de hoje, nem que vá apoiar. Sendo que você já imaginou um prefeito Natal não ter um candidato ao governo do estado? É estranho. Peraí, não, calma, vou, é chegar, estranho. Vou chegar lá, vou concluir. Aí esse prefeito só visa a eleição do filho, estressa-se pela eleição do filho, esquece a eleição majoritária, não anuncia apoio ao candidato ao governador do estado, mas daqui a 2 anos tem um processo eleitoral em Natal, do qual ele não pode ser candidato. Ele vai ser ator principal, porque o apoio dele é importante. Mas você já imaginou se Carlos Eduardo perder a eleição? Carlos Eduardo é o quê daqui a 2 anos? Contra quem? Rafael Mota sendo candidato ao Senado, perdendo. Existe possibilidade dele ser candidato a prefeito? Existe. Existe. Paulinho vencendo até deputado porque federal. Não tem opção, Paulinho, né? Ganhando para deputado federal. Então, assim, eu acho que Álvaro está desfazendo o que ele demorou muito tempo para fazer. Ele está desconstruindo sua base política todinha. E com muito mais, um agravante muito mais, se ele não tiver posicionamento na majoritária. Bruno, semana passada você usou uma frase aqui, que o fato de não escolher é uma escolha. Eu escolho. Mas nesse caso, costurando com o que você trouxe, BG, é deixar de ser protagonista, de liderar um processo. A gente está falando da prefeitura da capital do estado, que tem toda uma tradição, inclusive, que elegeu vários, depois, governadores do estado. Deixar esse protagonismo pela escolha de não de ser neutro. Peraí que tem uma dois aí, me lembrei agora. A situação de Álvaro com o MDB também não é tão pacífica. Apesar do MDB apesar do MDB não ter nenhuma gestão para atrapalhar o filho dele, nem terá, Bruno Araújo, o MDB tem candidato ao governo do estado. É Fátima Bezerra. E Álvaro Dias não apoia E tem o vice. E Álvaro Dias não apoia a Fátima Bezerra. Não só tem um candidato ao governo, tem um vice. Segunda situação difícil para Álvaro explicar. Porque em muitos municípios, em várias cidades, as dobradinhas de adjunto é com Henrique e com Garibaldi, não tem nenhum deputado federal próximo a Álvaro. As convenções estão acontecendo, vamos lá. Silêncio. As convenções estão acontecendo, Bruno. A do MDB já aconteceu, né? Foi uma convenção protocolar, mas já aconteceu. Após os registros das candidaturas, acredito eu que algumas posições vão ser tomadas. E o caminho mais natural hoje para o prefeito Álvaro Dias é apoiar a governadora Fátima Bezerra, porque seu filho, candidato a deputado estadual, é do MDB e tem o vice, que é presidente do partido, na chapa da governadora. O que me chama, e até porque a gente já viu em outros momentos, que aparentemente Álvaro tem uma dificuldade em votar em Fábio Dantas. Por qual razão? Isso não é público. Mas a percepção que passa, inclusive ouvindo algumas pessoas no entorno, é essa. E aí, eu fico me perguntando, Álvaro vai apoiar Rogério pro Senado? Sim. E se Álvaro vai apoiar Rogério pro Senado, não vai ficar estranho subir no palanque em que estará Fábio Dantas? E subir no palanque em que estará Fátima Bezerra? Não, isso aí não, Bruno, vou explicar por quê. Porque vai, Bruno, ele vai sair nas duas fotos. O problema é esse, como explicar? Não, mas isso eu não acho problema, porque a política brasileira hoje, ela tem... No Brasil todo, desde candidato a presidente, passando por governador, por senador, tem políticos em dois palanques. Por exemplo, apoia Bolsonaro, mas apoia... Mas não é estranho para você, apoia, Bruno? Por exemplo, Fátima Bezerra. Sim. Albert Dixon disse que vota em Bolsonaro e vota em Fátima Bezerra. Mas é isso que eu me pergunto, ao Senado, não é estranho? Mas preste atenção, você já imaginou se Fábio Dantas for levar isso em consideração, Rogério Marinho, tendo mais de 40 prefeitos apoiando ele, Fátima? Por exemplo, a prefeita de Pau dos Cerros. Pau dos Cerros é uma das cidades mais importantes do Rio Grande do Norte. Reverbera naquela região toda. Vota em Rogério Marinho e Fátima Bezerra.
O prefeito de Caicó vota em Rogério Marinho. Até agora não se posicionou para o governo do estado. Mas se acompanhar o líder dele, Vivaldo, vota em Fátima Bezerra. Eu entendo o pragmatismo da política. Júlio César aqui de Ceará-Mirim vota em Rogério Marinho. Mas caminha para anunciar apoio a Fátima Bezerra. Então, se fosse, olha, político, tudo que o político não vai fazer, pode ser qualquer um. Pode ser o grande ou o pequeno nesse momento, é esticar a corda com ninguém. Sim. Peraí, Bruno, você quer votar em Luiz Henrique e você? Ótimo. Ninguém. Eu quero é o seu voto. Ninguém. Beijo. Tipo assim, se eu ligar para Álvaro Dias agora, prefeito, tá tudo bem com todo mundo? Tá ótimo. Paulinho Freire, tá tudo bem com todo mundo? Tá ótimo. Fátima, tá tudo bem com todo mundo? Tá com problema com o Rafael? Rafael? Rafael é meu. Rafael é meu aliado da primeira hora. É, Carlos Eduardo, tá tudo bem com o Rafael Motta? Aqui? Aqui é só lua de mel. Apesar que esse não diz isso não, né? Esse, ele não tem essa tranquilidade não. Agora, Bruno, o que eu falo, eu entendo o pragmatismo da política. O que eu questiono... Quem já vai rejeitar voto. É, lógico, mas o que eu questiono é que é muito estranho. Eu não consigo naturalizar determinadas coisas. Várias vezes foi feito, inclusive, questionamento aqui desse pragmatismo em relação à própria Fátima Bezerra, que até meses atrás apontava o dedo pro MDB, e hoje tem MDB na sua cabeça de chapa. Então, assim, eu entendo desse pragmatismo que muitas vezes você precisa fazer determinadas alianças, mas, ao mesmo tempo, isso mostra o quanto a política tem sido incoerente e o quanto a política ataca a si mesmo quando são feitas determinadas escolhas, entendeu? Então, enfim, mas eu continuo achando estranho, mas tanto é que a minha leitura é de que ele vai estar com um pezinho na canoa de Rogério Marinho e um pezinho na canoa de Fátima Bezerra, porque não acredito que o prefeito da capital, após registro das candidaturas, fique neutro. Por exemplo, Stevenson vai ser candidato a governo sem senador. Aí é outra coisa. E aí quem vota em Rogério Marinho pode votar em Stevenson, quem vota em Carlos Eduardo pode votar em Stevenson, quem vota em Rafael Motta pode votar em Stevenson. A mãe deixou? A minha pergunta. Deixou. Teve essa informação, se a mãe deixou? A mãe de Stevenson é sensacional. Quando eu vi essa história, eu digo, eu não acredito que o Stevenson disse isso, não. Vá com calma aí, porque pode ter um problema na equipe. Não, de forma alguma, porque isso foi dito publicamente. Tô recebendo aqui a informação. Ixi, já houve ameaça de agressão física aqui. O secretário... Um secretário adjunto aqui da Prefeitura de Natal, o filho da ex-prefeita Graça lá de Monte Alegre, foi demitido, exonerado ontem. Recebi essa informação aqui agora de um blog. George Luiz, que já foi candidato a prefeito lá de Monte Alegre. George foi demitido, suposto, aqui pelo menos é o que diz o blogueiro, porque teria se negado a votar em Paulinho Freire para deputado federal. E isso chateou a vereadora Nina, que inclusive é de Monte Alegre. E ele foi exonerado do cargo de secretário adjunto na prefeitura porque vota em Kelps Lima. Então, veja que, apesar da não declaração de apoio a voto, mas Paulinho segue forte na prefeitura, inclusive agora com consequências. Eu acho que essa história não bate, não. Essa história o quê? De Paulinho? De Paulinho? De George. Eu não sabia nem que George era adjunto da prefeitura do Natal. Não sabia, não. Fiquei sabendo aqui agora. Um abraço para ele. Grande abraço, meu amigo George. Não é mais fácil ele ter sido exonerado porque não vota em adjunto, não? Não sei, aí agora eu vou perguntar. A informação inicial é essa que Luiz trouxe. Não, veja, eu tô falando candidato a deputado federal. Eu acho difícil ele ter sido exonerado porque não vota em Paulinho Freire. Acho muito difícil. Por exemplo, se já chegasse... Álvaro, é a história que você falou, não vai se desgastar pelo vamos outro. Vamos lá, Álvaro, eu voto em Henrique Alves. Álvaro exonerava ele? Álvaro, voto em Garibaldi. Álvaro exonerava ele. Álvaro, voto em Robson. Álvaro exonerava ele. Eu acho muito difícil ele ter sido exonerado porque não vota em Paulinho Freire para prefeito, para deputado. Acho muito difícil. Até porque se a regra de Álvaro fosse essa, não, de demitir todo mundo não faz, que não vota em Paulinho Freire, vazia. Paulinho Freire ia ser... Eu já apostava que era deputado federal eleito. Por quê? Porque Paulinho Freire está com apoio de muitos vereadores, está com uma estrutura política imensa, montou apoio no interior do estado quase todo com apoio do União Brasil, e teria uma votação natal com apoio de Álvaro exponencial, meu amigo. Então, estou achando que essa história... Tem caroço no angu. Gustavo está comentando aqui no privado. Pergunta a Gustavo Negri. Já disse, isso é um voo, não tem nada com nada. É. Concordo. Eu não sei nem quem é o bloco, mas olha, mas Gustavo que sabe de tudo, sabe muito mais que eu, pergunta a Gustavo aí se George vota em adjunto. Votem adjunto.
E foi exonerado. Não, não foi o Gustavo que tá me dizendo isso não, tá? E foi exonerado. Tá aqui. Eita, tem cabaré nessa noite. Tem, tá me dizendo. Ui. Votava em Ave junto e foi tem exonerado. Tem cabaré nessa noite. Ou não teve. Ai. Ui. Talvez o problema é seja bicho mesmo. Problemas à parte, um abraço pra George, um abraço pra todo mundo. Como diz um amigo meu, botaram água suja pra tomar. A informação que votava em Ave junto. Botaram água suja pra tomar. Meu amigo, Luiz, você tá vendo que isso procede? Como é que o cara vota em adjunto? A mãe foi prefeita, ele foi candidato a prefeito, vai dar ao cabo 1.000 votos, transferir 1.500 votos, 2.000 em Monte Alegre, e o pai do cara admite o cara. Bom, agora que ele foi exonerado, foi. Mundo, rapaz. Que ele foi exonerado, foi. A portaria tá aqui. A não ser que ele tenha pedido exoneração. Não, ele não pediu também. Então não. Pronto. Tá pedido? É, não procede. Não procede o quê, pô? Não. Que foi por isso. Que Álvaro não colocaria um cara que tem... Eu também acho. Voto no interior, que tem zero voto pro filho dele pra fora da prefeitura. É, muito estranho. Ora, eu, homem, eu que sou valente, não botava. Eu não tava aqui na caderneta, peraí. Esse vai pra cadernetazinha do pensamento. Monte Alegre, adjunto. Gustavo tá dizendo aqui o seguinte, aí no, dizendo que só não foi pro Paulinho, pode ter certeza. Tá vendo? Vamos lá, sabe, tá vendo aqui? É, vamos lá, eu pego minha caderneta, meu mapinha eleitoral. Aí bota aqui, Monte Alegre. Adjunto. 1.500 votos. Adjunto, perspectiva, 1.000 votos. E é verdade. Isso. Não, mas peraí, esse menino não tá me fazendo raiva, esse George. 1.000 votos não é nada. Há 2 meses e meio da eleição. Vou exonerar ele. Sabe quando? Nunca. É. Zero chance. Antes da gente ir embora, que o tempo tá quase indo, um abraço pro Marco Montoril, que eu encontrei no fim de semana, lá de João Câmara, um grande abraço. Inclusive, a gente valorizou muito o passo de George agora, ó, gente. George. É verdade. Filho da ex-prefeita de Monte Alegre, gente boa, graça. Foi nosso aluno da Vox. Foi candidato a prefeito na eleição passada. Não perde a oportunidade de fazer o mexão. É, só que tem ele e bora correr. Você que é candidato a federal ou estadual, procure George. Ei, Bruno Giovanni. Você que é candidato a estadual ou federal, procure George. Porque já hoje foi exonerado da prefeitura. Tá com voto batendo de federal e de estadual. Federal não, que é o federal não era Paulinho Freire, homem? Não, ele vota em Kelps. Foi a informação aqui. E é como não votava em Paulinho, tem segundo a nossa noite. Luiz, deixa eu fazer uma viagem, você, né? Por favor, não desinforma mais não, o programa. Calma, amigo. Tá certo? Você tá achando que é chacrinha, que veio pra conferir? É, não desinforma mais não. Vamos falar sobre o que agora? Pô, mas nada, acabou. Aliás, estouramos o tempo, rapaziada. Inclusive. Valeu, Bea. Falou. Posso pedir pra me seguir? Toda vez que eu peço, eu ganho tantos seguidores. É mesmo. Segue lá, arroba Bora Correr. Seu programa é muito, muito visto. É, né? Arroba Fala Luiz Henrique. Luiz com S, Henrique com H. E aí, bora correr também. Eu não seguiria, não, porque fala, não quero ouvir você. É, calma, amigo. Pra ouvir você, eu vim aqui pra rádio. Não precisa ir pro seu perfil, não. Fala, cabaré essa noite. Impressionante, fala aqui, pô. Vai lá. É, você, é a audiência do BG. Tendo acompanhado, você é um instagramável hoje em dia. Que babação é essa, mano? Bruno Araújo. Bruno Araújo 7 e Bruno Giovanni. Segue lá também. Não tem pessoa, não. É fechado? O Biratã, meu irmão, o blog do BG não. Bloqueado no blog do BG. A gente... Deve ter falado besteira. Não, a gente não bloqueia. Nem se o cara falar besteira. Não, só se for perfil falso, fake. E se disser que vai matar alguém, não bloqueia, não? Não, porque aí vira prova do crime e a gente mostra. Mas print, né? Não, o não. Print até. Sério mesmo, Biratã. A gente, o blog BG, não bloqueia, não. Só perfil que não tem cara, não tem. A gente nota que é perfil falso, né? Inclusive lá, eu sou muito elogiado do perfil. Você tá chamando ele de falso, inclusive, é isso? Não, tô dizendo que lá no blog BG eu sou muito elogiado. É. Só gentilezas. Gente, ótima tarde pra todos vocês. E até amanhã, se Deus quiser. FM apresentou Meio Dia RN com BG. Oferecimento Alves Gestão e Segurança, a melhor solução de portaria e limpeza para o seu condomínio ou empresa. Ligue agora e peça um orçamento. 988389363. Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Gráfica Sul e Editora, a sua melhor impressão. WhatsApp 991711560. Cantinho Sertanejo, há 30 anos, unindo os sabores do sertão e do mundo num só lugar. Siga @ Cantinho Sertanejo Natal, Florata Tirol, o mais novo lançamento Moura do Bem em Natal. Ligue para 4020-3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol.
Nemo, não é só sushi. Conheça nossos pratos executivos a partir de R$ 35. Instituto de Olhos Marco Rei. Tudo para você enxergar bem.